Fala galera, muita gente tem entrado em contato querendo saber dúvidas, tirar dúvidas sobre seu negócio, sua ideia, sua inovação, sua startup. E eu acabei de receber um e-mail aqui que diz assim: Jesson, eu tenho uma ideia milionária. Quem não tem, né? É, minha preocupação é com a patente do negócio, pois grandes empresas irão querer roubar a minha ideia. Galera, é o seguinte, vê só. Primeiro, hashtag. Desapega desse negócio de ideia milionária. Primeiro, você não tem nada. Se você tem uma ideia, isso não vale nada. Nada, nada, nada. Não é patente, não é propriedade intelectual, não é INPI, não é advogado que vai proteger sua ideia. Ideia não é. Protegível. Vamos dizer assim. Até pode ser, você vai fazer uma patente e tal, não sei o quê, mas nada! Nada vale, de nada, não vale de nada a sua ideia. Só o que vale é a sua execução. Então, assim, quando você pensa, pô, eu tenho uma ideia maravilhosa, fantástica, aí você começa a pensar nos detalhes, você pensa em tudo que vai ter, porque vai ser isso conectado com isso, e aí vai ter um, back, um backlog daquilo, e vai ser um banco de dados conectado com não sei o quê. Olha, vê só. Tem coisa que realmente precisa de patente, mas a maioria das coisas não precisa e mais importante ainda não tem necessidade no início porque assim se você for gastar uma grana para fazer uma patente de um negócio sem validar no mercado se existe interesse real nisso você tá pegando gastando uma grana numa coisa que você não vai nem desenvolver e se você desenvolver você não sabe nem se o mercado vai querer aquilo ali então de que, que adianta você gastar 3 4, 5, 10 mil reais para fazer uma patente de uma coisa que não tem necessidade de mercado Pra quê? Vamos mais além. Tem gente que chega pra mim e diz assim, Eu acabei de gastar 15 mil reais pra fazer um aplicativo. Bicho, como é que você faz um aplicativo, uma plataforma, uma patente, de uma coisa que não é testada, que você não sabe se o mercado quer? É a mesma coisa que você pegar o dinheiro e, pum, jogar na lata do lixo. Por quê? Porque você só sabe que o mercado quer o seu produto quando você vai atrás do mercado para validar. Validar. Coisa mais importante do seu negócio no início é você validar o real interesse do seu mercado. É ver se o seu. Na verdade, calma. Peraí. Primeira coisa é você definir qual é a problemática que você vai resolver. Depois você. E validar esse problema. Validar o problema, não é nem a solução, a gente está antes da solução. Validar se aquele problema que você está imaginando existe. Depois disso, você vai definir a solução. A sua ideia, que já é a solução definida, é a última coisa que você vai colocar em prática. A última. Você tem que definir o problema primeiro, validar o problema, ver com o mercado como é que é isso, se existe uma demanda para aquela problemática, se as pessoas estão dispostas a gastar dinheiro naquilo. Agora você vai definir esse problema e começar a validar esse problema. Como é que você valida o problema? Tem várias formas. Eu tenho um treinamento só falando sobre validação do negócio. Mas, enfim, em poucas palavras, você precisa colocar o MVP na mão das pessoas. Ah, Gerson, o meu MVP é um aplicativo que custa 10 mil reais, 15 mil reais e por isso eu preciso de um investidor. Ninguém vai colocar dinheiro na sua mão para você testar um negócio que é a sua ideia na sua cabeça. Ninguém vai fazer isso. Então, desapega desse negócio de minha ideia é maravilhosa, desapega desse negócio de eu preciso de 100 mil reais para investir no negócio, se você nem validou o básico. Uma vez que você tem o produto em validação, você vai identificar se existe o que a gente chama de Product Market Fit. Que é simplesmente saber se aquele produto está conectado com as necessidades reais do mercado. E segundo a CB Insights, que é uma das empresas que mais avalia o mercado de startups no mundo, a CB Insights avaliou que a principal causa de mortalidade das startups no início é não ter product market fit não ter conexão com o mercado e 42% das empresas quebram no primeiro ano simplesmente porque não, ah, não tem isso então imagina você gastar 10 mil reais imagina imagina agora pega um cheque e assina lá 10 mil reais vai sair 10 milzinho da sua conta para você fazer um papel no INPI que vai demorar alguns anos para ficar válido para proteger uma coisa que você não sabe nem se o mercado quer faz sentido isso a resposta é não não faz sentido isso ah, Gerson, mas o meu negócio precisa de uma patente, porque... Cara, seguinte, vai falar com o advogado, procura saber se realmente é necessário a patente nesse momento, e cuidado, inclusive, quando for falar com o advogado, porque o advogado quer vender o serviço dele. Então, saiba filtrar o que as pessoas falam, saiba filtrar o que eu digo, porque o que eu estou falando aqui pode não se aplicar a você. E não tem problema nenhum. Eu não estou falando nenhuma coisa certa e nenhuma coisa errada. Você precisa ouvir o que eu estou dizendo, procurar entender mais, falar com especialistas do mercado, no mercado que você está resolvendo, na problemática que você está resolvendo, falar com as pessoas que conhecem mais para tomar uma decisão mais assertiva. E não simplesmente pegar e pum, vou fazer uma patente. Não necessariamente. Pode ser que seja necessário, pode ser que seja importante no futuro ou pode ser que seja importante agora. Mas. Tome cuidado para você não gastar dinheiro numa coisa que não vai reverter na construção do seu negócio. Você tem um, um documento que, que guarda alguma coisa, se essa coisa nem existe, se você não tem clientes, se você não tem tração no mercado, se você não tem usuários, se você não está construindo o negócio, é muito gostoso para alimentar o ego, mas na realidade pode não trazer nenhum Benefício para sua empresa. Então é muito importante que, principalmente quem está no começo, saiba construir passo a passo. Pode ser que a patente seja muito importante num passo lá acima que não está nem aparecendo no vídeo, porque é tão, tão alto que não está nem aparecendo. Mas as coisas que você precisa fazer agora, que estão ao seu alcance, é validação de problemática, validação do produto, validação de vendas, conseguir cliente para o seu negócio, que aí você vai conseguir investidor. Quando você estiver com 100 clientes na sua base, Aí o cara vai dizer assim: "Opa, isso aqui parece ser um bom negócio. Ele já tá vendendo. Não é uma pessoa doida que tá com uma ideia maluca e tá querendo meu dinheiro para investir nisso. Não, é uma pessoa que já conseguiu um cliente, 2, 10, 20, 30, 50, 100 e tem potencial de crescimento. Agora sim faz sentido eu investir nessa pessoa, porque isso não é uma é maluca da cabeça dela, é um negócio real que outras pessoas pagaram e estão utilizando. Então, Pensa com muito cuidado para você não gastar as suas economias, você não gastar uma grana alta 10 mil reais não é pouco dinheiro, 100 mil reais não é pouco dinheiro para você fazer uma coisa que talvez não vai dar nenhum resultado. Existem outras etapas que a gente explica muito mais detalhadamente nos meus treinamentos, mas enfim, Continua acompanhando os vídeos aqui no YouTube, porque eu falo muito sobre validação, eu falo muito sobre construção de, de definição de problemática, definição de solução, definição de MVP para você fazer as coisas de forma efetiva, de forma diminuindo o seu risco e sendo a melhor forma possível para você atrair seus clientes. Então, não faz coisa louca sem ter uma base, tá bom? Então é isso aí. Se inscreve aqui no canal, a propósito, deixa o seu curtir aqui nesse vídeo, deixa o um comentário para saber o que, é que você está achando, se está gostando, se não está gostando, se você tem alguma dúvida. Eu leio todos os comentários, eu respondo todos os comentários, é um prazer para mim tá ajudando um pouquinho você. Eu vivo startup, eu respiro isso, eu viajo o mundo indo para ecossistema startups, dando treinamentos no Vale do Silício, já dei treinamentos em de San Diego, já dei treinamento em Las Vegas, palestra lá em Las Vegas, dei treinamento na Inglaterra, dei treinamento. Para startups de Luxemburgo. Então eu amo isso, eu faço porque eu gosto. Os meus negócios giram em torno de startups também. Então é um prazer estar distribuindo isso para você. E para você acompanhar, se inscreve aqui no canal, deixa o seu curtir, vai lá no iTunes e vai atrás do Startups de Alto Impacto é o meu podcast diário com dois episódios todos os dias afinal é diário. E deixa um review também, faz toda a diferença. Acompanha e a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço, bota para quebrar. Valeu!